Boa tarde a todos. Vamos então dar início à entrevista coletiva e apresentação do goleiro Rafael, segundo o reforço anunciado pelo São Paulo para a temporada de 2023. Presidente Júlio Casares, boa tarde. A palavra é sua. Obrigado, Felipe. Boa tarde a todos, São Paulinos, São Paulinas, todos aqui presentes. Quero saudar inicialmente a presença do Fábio Melo, empresário de futebol e que honrou a nossa camisa, sendo um jogador de muita categoria e que nos ajudou muito é, nessa parceria. É, eu sempre faço uma introdução muito rápida, dizer que nós tivemos ano passado um ano atípico, né? Copa do Mundo, calendário, muitos jogos, e por isso a diretoria que eu quero saudar nesse momento, o Carlos Belmonte, o Rui Costa, o Nelson, o Chapecó, o Muricy, todos ficaram trabalhando e praticamente não tivemos aí nenhuma folga para viajar Natal, Rio, mas esse faz parte de um planejamento. Uh, nesse período foi importante O Rogério Ceni mesmo nos Estados Unidos voltou para o Brasil para reunião no Morumbi onde nós tínhamos um radar de contratações e claro sempre com a participação efetiva dele uh, e de toda a nossa diretoria e o Rafael era já um, um goleiro que nós tínhamos uh, no nosso radar sendo monitorado esperando uma oportunidade o São Paulo hoje com, conta com grandes goleiros que é o Andrei que é o Felipe que é o Young que é o um menino da base nós temos, estamos muito bem servidos, mas a vinda do Rafael é para nós uma satisfação, pela personalidade, pelo caráter, pelo que ele representa dentro e fora do campo, porque no São Paulo também nós temos a prática é, de trabalhar nos princípios e valores que a instituição deve ter. E a contratação do Rafael nos deixou muito feliz, né O São Paulo, que sempre primou por grandes goleiros na né? sua história, o próprio técnico do São Paulo foi um grande ídolo, né? jogando o Zete, o Gilmar o Sérgio Valentim lá atrás, entre outros. Né? A gente sai citando goleiro aqui, a gente não pode esquecer do Valdir Pérez. É, enfim, então, para nós, Rafael, é uma satisfação imensa. Uh, nós, nós estamos trabalhando muito também nesse período de férias na estrutura do CT. Quem viu aí, nós, nós temos hoje uma academia ampliada, o Refis Plus com novos equipamentos, modernos equipamentos, o refeitório dos atletas e a cozinha toda remodelada, o próximo passo é o vestiário dos atletas, enfim, o São Paulo é, se estrutura, se reforça dentro e fora do campo. E nós estamos muito felizes. Então, nesse momento, antes de entregar a camisa, eu também queria passar às mãos do Rafael um presente da VR, que é nossa, uma das, dos nossos patrocinadores porque a área de Marte, do Eduardo Tônio, Zé Eduardo na comunicação, também fazem um trabalho muito bem feito. Então, hoje o São Paulo tem um rol de patrocínios muito importante de faturamento, de presença, de renovações. E isso faz com que o São Paulo é, esteja se consolidando, retornando. Estamos aí é, diminuindo a dívida, logo, logo nós teremos notícias, transformando um déficit de cinco anos com três dígitos no superávit. Então, o São Paulo está ganhando musculatura, isso que é importante. Eu estou vendo a pré-temporada, hoje eu vi o treino, fiquei muito feliz pela intensidade, pela dedicação e comprometimento. Então, nesse momento, para deixar o Rafael com vocês exclusivamente, eu vou passar essa camisa, novamente agradecendo a diretoria, o empenho dos colaboradores, porque um clube se faz com pessoas, não só com ideias. Né? Nós temos que ter inspiração e transpiração. E aí é trabalho. Vamos lá. Fotos feitas, tudo pronto. Presidente, muito obrigado. Vamos então, dando sequência à apresentação, dar início à entrevista coletiva do goleiro Rafael. Boa tarde, Rafael. Boa é, tarde. Bem-vindo a São Paulo. É, você chega para ser um goleiro de São Paulo, uma posição que tem um peso muito grande aqui. Não é segredo de ninguém, né? desde que o Rogério é, parou no São Paulo. Você é o décimo goleiro que chega, muito difícil se firmar aqui. Queria que você falasse qual que é a sua confiança de que você vai ser o goleiro que vai assumir essa posição e ficar um bom tempo aí como goleiro do São Paulo, se firmar finalmente como um goleiro do São Paulo. O São Paulo tem uma história grandiosa, né, com os goleiros que passaram por aqui e isso só me enche de mais motivação ainda. É, Para mim é uma honra estar vestindo essa camisa que tantos goleiros é, fizeram história e então assim para mim eu chego com uma motivação muito grande é, ainda mais por poder vir e trabalhar hoje com um dos maiores goleiros e ídolos do clube que é o Rogério então assim para nós que somos goleiros é um privilégio ainda maior porque ele é uma referência e é um ídolo não só no São Paulo mas para todos os goleiros da minha geração e de várias gerações, então é, poder vestir essa camisa é, tão grandiosa e poder contar com ele no dia a dia ainda é, trabalhando isso para mim é algo que pô, de, de uma alegria e de e de uma oportunidade única, então eu fico muito feliz com isso e chego muito motivado aí para poder é, seguir os seus passos vitoriosos aqui no clube e poder fazer a minha história aqui também. Rafael, boa tarde. É, complementando um pouquinho, pegando esse embalo do Mendel na pergunta, é, considerando também essa pressão e tudo mais, e a sua decisão de chegar ao São Paulo, você considera a aposta mais alta que você faz na sua carreira? Você tem grandes clubes aí no seu histórico, mas é a aposta mais alta por conta de todo esse contexto que envolve o Rogério Senna? E se você puder contar também o motivo da escolha do número 23 para jogar no São Paulo? Olha, é, para mim eu eu chego muito motivado para mim para a maior aventura minha da minha carreira para a maior é, eu acho que eu, eu fiz uma grande decisão e estou muito feliz com ela de poder vir para cá e a minha expectativa é muito grande de poder é, passar anos maravilhosos aqui com trabalho de evoluir de crescer de conquistar muita coisa então com certeza eu trato é, esse ano né, é, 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 com muito carinho e o número em questão passa um pouco por isso o 23 ele tem um significado muito grande ele teve para mim desde a chegada um significado muito grande a primeira foi isso de um início de um sonho que é vestir a camisa do São Paulo e de poder fazer começar uma história maravilhosa aqui no clube e também tem a chegada da minha primeira filha que vai ser em 2023 23 é o número, é, é, é o dia do meu aniversário também. É, vários atletas que eu tenho como inspiração, como é, é, a dedicação e por tudo que fizeram é, é, é no esporte e que são exemplos para todos os atletas, é, vestiram esse número. Então, assim, é um número que engloba tudo isso. e Então, eu, eu escolhi por conta disso esse número e tenho certeza que vai me dar muita sorte. Boa tarde, Rafael. O São Paulo na temporada passada contratou dois goleiros. Agora aposta é, na sua contratação. É, creio que o Rogério Ceni óbvio tenha aprovado a sua chegada. E eu queria saber um detalhe, um bastidor, se ele chegou a te ligar para contar um pouquinho do projeto, para mostrar essa vontade de contar com você em 2023. Eu trabalhei com o Rogério no Cruzeiro dois meses aproximadamente. E quando eu recebi o, o contato do clube, através do meu empresário, Fábio Melo, que está aqui, eu fiquei muito lisonjeado, porque é, ter o aval do Rogério, que foi um grande é, é, treinador, um grande ídolo, de poder querer contar comigo novamente, isso demonstra confiança no meu trabalho, é, nesse período que a gente esteve junto. E, e por nada mais. Satisfatório para um goleiro de, de, pô, de, de receber esse aval do, do treinador que foi um dos maiores goleiros do mundo. Então, poxa, para mim, é assim, de verdade, isso só me traz coisas positivas e, e eu fico muito feliz por isso. E ter ele no dia a dia, no treinamento, ele pode ter certeza que eu vou estar aqui querendo aprender muito. Eu tive só dois meses. É, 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 é há um tempo atrás, mas agora eu vou ter muito mais tempo aí para poder absorver muito do trabalho dele, para poder aprender, para poder evoluir, para poder colocar em prática e também tudo que ele é, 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 necessita de um goleiro. Oi, Rafael aqui, tudo bem? Boa tarde. Tudo bom, boa tarde. É dentro ainda desse assunto Rogério Ceni, Rafael, goleiro, é uma, uma curiosidade minha você ali treinando, tendo o Rogério Ceni te olhando você fica pensando assim, poxa, cara, não posso errar de jeito nenhum, porque esse homem aí conhecia tudo aqui da, dessa área. Fica uma pressãozinha assim, meu Deus do céu, é o Rogério ali, ou você leva de boa? Cara, a pressão ela é muito grande no futebol o tempo inteiro, seja ela vinda de vestir a camisa de São Paulo, é, da torcida, da imprensa, nossa mesmo de, de poder querer fazer o nosso melhor e também, claro, do treinador. E ele sendo goleiro, né? Ele atuando também já no gol, isso eu acho que é um ponto positivo para nós, porque ele já sabe muita coisa. Então, assim, para mim é muito legal, porque eu consigo absorver ainda mais coisas, detalhes da posição, e isso para mim vai fazer com que eu é, absorva ainda mais do treinador, porque ele sabe é, as partes específicas. É, mas com certeza é, é, há uma eu acho que, assim, há uma certa pressão, mas, ao mesmo tempo, comparada à motivação da gente querer mostrar para ele também o quanto que a gente tem se dedicado, o quanto a gente tem tentado aprimorar para fazer o que ele pede no campo. Ainda sobre essa relação, Rafael, você disse que trabalhou com ele dois meses, né? Sim. É... E aí eu queria te perguntar, em algum jogo contra o Cruzeiro na época que você tivesse talvez no banco, acho que não sei se você jogou contra ele chegou a ver algum gol do Rogério contra o Cruzeiro, ou na época que ele treinava lá ele batia falta, alguma coisa isso te inspira ou não, aí não é só a praia é mesmo debaixo da trave? Cara, o Rogério ele fez muito gol e ele fez muito gol é, quando a gente jogava contra e o Rogério foi artilheiro do Campeonato Brasileiro Libertadores pelo São Paulo, é algo assim a capacidade que ele tinha de bater falta, pênalti, era incrível. Então, é, eu, eu achava isso espetacular. É, é algo assim que é um dom que Deus deu para ele. É claro que ele trabalhou muito para isso também, para aprimorar. Mas é, eu foco mais na, na, na questão mesmo de, de defender a meta. É, eu acho que assim vai ser muito difícil. É, ter um outro goleiro com tanta capacidade de fazer o que ele fez o que ele fez é extraordinário é, e assim é, é algo que você não vê hoje em dia até hoje então assim ele, ele é o único ele fez a sua história aqui, mas a gente vai conseguindo também por outro caminho trilhando a nossa história, fazendo a nossa, as nossas defesas ali tentando ajudar o São Paulo a conquistar títulos. Eu acho que não. Eu não sei, mas eu acho que não. Rafael, bom dia. Bom dia. É, fala, o pessoal tem falado muito né, das suas, suas conversas com o Rogério, né? Do, do quanto ele foi... É, importante para você vir, mas eu queria saber dos seus primeiros contatos com o Jandrei com o Felipe Alves, né? O Jandrei, ambos tiveram a oportunidade de ser titular ano passado, né? O Jandrei começou revezando com o Thiago Volpe, depois foi titular, depois o Felipe chegou e terminou o ano como titular. Como foi esse primeiro contato com seus dois novos concorrentes e quais dicas para ir bem no São Paulo eles já te deram nesse primeiro dia de trabalho? Eu acho que o meu dia a dia foi muito tranquilo aqui, eu me senti em casa desde o primeiro momento, muito por conta de todo, todo o elenco, toda a diretoria, todos que trabalham aqui, mas especificamente por conta dos goleiros, treinadores de goleiros que me receberam de uma forma espetacular. É, Jandrei, Felipe Alves, Yong, junto com o Otávio Marcio, que são os nossos treinadores. Cara, espetacular toda a recepção, tudo que eu tive aqui, eu me senti em casa. A gente chega e todo, todo o trabalho foi passado e hoje nós nos ajudamos muito. Eu tenho muito na minha vida, assim, eu levo muito que... É, eu, eu sei o quanto que vai ter pressão no São Paulo em questão de, de, de trabalho. Eu sei o quanto que a disputa é acirrada em todas as, as posições de, no, e no gol não vai ser diferente. E eu sei que eu estou trabalhando com é, excelentes profissionais também. E isso é uma coisa muito boa, porque isso vai fazer com que, é, junto, nós possamos crescer, evoluir e por mais que todos aqui tenham metas individuais, as metas individuais elas nunca podem ultrapassar as metas do clube, que é quem nos paga, é quem é, é nos quer aqui. Então, é, eu acho que é, por mais que a gente tenha pouco tempo de contato, a gente tem feito é, um grau de amizade muito grande. Eu tenho certeza que nós vamos nos ajudar muito e fazer o nosso melhor, porque nós é, a partir de de, de de que eu cheguei eu incluí na equipe de goleiros do São Paulo, e nós vamos fazer o nosso melhor para defender a meta da melhor maneira possível e beneficiar o São Paulo. Rafael, boa tarde, do seu lado, do seu lado direito. Uh, no Cruzeiro, você trabalhou durante todos os, os anos que esteve lá com um cara que era consolidado como titular, que era, que era, que era o Fábio, também foi para Atlético Mineiro, teve o título do Campeonato Brasileiro em, em 2021. Chega agora ao São Paulo completando esse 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 raciocínio que foi levantado na pergunta anterior, vai trabalhar com o Jandrei também com o Felipe Alves, a gente pode dizer que são três goleiros ali que estão numa situação parecida. Você chegando agora, mas está numa situação ali, mesmo nível do, do Jandrei e do Felipe Alves. Esses anos que você trabalhou com goleiros ali que a gente pode, pode dizer que estavam numa hierarquia, pelo menos dentro, dentro do, dos clubes, eles, eles te deram que, que, que tipo de, de, de cancha, de, de experiência para chegar a, a, a esta fase, a esse... Desafio que você já disse que é um, uma, uma grande aventura, talvez a grande aventura da sua carreira. Eu acho que você trabalhar com grandes profissionais, em grandes clubes, isso te dá a cancha de ter que melhorar cada dia, de nunca estar tá bom, nunca estar tá satisfeito, você tem que evoluir, você tem que trabalhar. É, você ter essa disputa na, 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 na sua posição, isso te faz crescer. Essa disputa com a amizade, com a lealdade. Isso te faz ser melhor e faz o outro ser melhor também. Na verdade, a escalação: quem vai jogar, quem não vai, os 11 que vão para campo, é o treinador que vai decidir. Mas nós, dentro de campo, ali no treinamento, no dia a dia, a gente se ajudando, cara, isso vai fazer um bem enorme para todos. E eu acho que isso é o mais importante de tudo. E eu acho que isso que eu levei. É, é comigo, sabe? Em todos os clubes, em tudo onde eu passei, eu sempre fui amigo de todos os goleiros. Eu sempre cresci, eu sempre evolui e sempre deu certo por isso, porque a gente cresceu junto, evoluiu junto, a gente trabalhou junto. E eu acho que aí que está o segredo. Quando todos trabalham para melhora, em busca de um prol maior, em busca do título, em busca de tudo, eu acho que isso faz com que a gente chegue em um nível que fale assim, ah, independente se for A, B, C, em qualquer posição, a gente vai estar tá bem servido, ele vai fazer o melhor e ele está preparado. Oi, Rafael, tudo bem? Tudo jóia. Bem-vindo. É, Vamos mudar um pouquinho de assunto, né? Claro. Hoje faz uma semana que o Pelé nos deixou, é, menos de uma semana do velório, o São Paulo foi um dos únicos times que é, participou da cerimônia com o presidente presencialmente, né? E muito se falou da ausência de grandes nomes do futebol brasileiro. Eu queria que, se possível, você pudesse comentar um pouquinho sobre o assunto. Eu acho que o Pelé, ele, ele, ele é, ele foi e ele é um cara fora da curva. Ele, é, ele, ele existiu e ele fez coisas que ninguém nunca tinha feito. Ele criou. É, o futebol ele é hoje o futebol por conta dele então nós tivemos uma grande perda é, uma das maiores referências ídolos é, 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 que nós tivemos no país no mundo é, eu infelizmente não tive o prazer de vê-lo jogar mas é, e nem de ter o contato pessoal com ele mas sempre tive o respeito o carinho e sempre tive ele como exemplo uma pessoa que sempre amou o futebol amou o esporte sempre com mensagens positivas sempre torcendo tanto pelo nosso país pela nossa seleção uma pessoa que que fez muito por nós que trouxe muita alegria que nos colocou num patamar é, é, é diferenciado no futebol então realmente foi uma perda muito grande e é, eu acho que no nosso país a gente realmente deveria ter talvez feito mais é, por ele, por tudo que ele fez por nós, né? Mas eu tenho certeza que toda a obra que ele fez, tudo que ele criou, isso vai ser eterno, isso vai estar entre nós, está no dia a dia. Então, é, eu eu tenho assim, eu eu fico feliz de falar em Pelé porque apesar de, de dele ter falecido, a obra dele é viva e nós que trabalhamos no futebol, nós somos muito gratos por tudo que ele é, que ele foi e que ele fez. Rafael, bom dia. Bom dia. É, você estava falando um pouco sobre o contato com seus colegas de posição. Mas você chega para o setor de no gol, que é um, um lugar histórico no São Paulo pelos grandes goleiros que passaram, mas que também é uma posição que envolve uma pressão justamente por isso, né, pelo, pelos grandes goleiros que passaram, mas também por ter sofrido alguns questionamentos nesse, nesse último ano. E não teve nenhum jogador que chegou e assumiu, se assumiu como dono da posição. Como que você vê essa disputa e essa expectativa na sua chegada? E eu queria que você começa, comentasse também sua passagem pelo Atlético, que eu imagino que você gostaria de ter jogado mais. Você começou muito bem e aí o treinador optou por contratar um outro goleiro e você acabou tendo menos espaço. Assim. Obrigado. Ah, na primeira pergunta eu eu cheguei igual eu falei, fui muito bem é, recebido por todos e nós estamos treinando muito, nos dedicando muito. E isso é muito importante, porque eu tenho certeza que nós vamos chegar a todos os quatro goleiros muito bem preparados é, para todo esse ano. Sobre a, a questão da posição, né, cada um tem sua história. A história do Rogério Senni, é, seja aqui ou em qualquer outro clube que qualquer outro goleiro é, for trabalhar, é muito difícil você é, é, chegar a números, a tudo que ele conquistou. Cada um tem sua história. E eu estou chegando aqui para começar a construir a minha, diferente a da do Rogério, é claro, mas como é, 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 é sempre ele ali como exemplo e, e desejando é, trilhar seus passos, conquistar tudo que ele conquistou, é, ser uma referência como ele é. E todo mundo é, é, vai trabalhar para isso, e nós sabemos que é, a maneira que a gente tem. De fazer isso e para deixar o nosso nome, a nossa história no clube é ganhando títulos. E cara, se você vê cada treinamento que a gente tem feito para de início para buscar isso, eu acho que assim nosso time está muito competitivo e muito focado. E nós sabemos da importância que é vencer, ainda mais um São Paulo. E sobre o Atlético, é, eu, eu fiz a mudança para o Atlético, cheguei, joguei, fui campeão, conquistei muitas coisas. É, mas acabou que depois de um certo tempo o São Paulo ele, é, chegou pediu um goleiro da confiança como outros jogadores também é, de outras posições o que é normal com a mudança de treinador o, quando eu fui para lá o treinador era o Dudamel e aí teve essa, essa outra mudança mas eu cheguei joguei fui campeão mineiro com ele é, joguei é, é, o início todo aí de, do brasileiro e depois Acabei é, não jogando, o Everson começou a jogar e depois, no, no outro ano, infelizmente, tive uma lesão é, que me atrapalhou muito. Mas é, foi uma passagem muito boa, onde tive, graças a Deus, o reconhecimento também da torcida. Nós ganhamos títulos importantes e fui muito feliz lá e foi muito bem com todos também e isso é muito importante aprendi muito com todos os treinadores que passei por lá também e isso foi bem legal foi uma história é bem bacana foram três anos assim com muitos títulos foram seis títulos em três anos mas agora o futebol ele ele não tem tempo né passou isso é passado agora é vida nova São Paulo outra história e espero conquistar muitos títulos e viver muita muitos momentos de alegria aqui Rafael, é, ainda em cima dessa questão da, da posição de goleiro no São Paulo, é, na tua decisão de vir para cá, é, queria que você falasse, você colocou na, na balança, claro, é trabalhar com o Rogério aqui, tá, num clube como o São Paulo, mas também essa questão da, da pressão que você sabe que existe nessa posição de goleiro, se Isso ficou na balança? Se você chegou a pensar sobre isso, pô, vou para um clube que tem essa pressão nos goleiros e se você tem a, a confiança, a personalidade que você vai chegar mesmo com essa pressão? E se isso também estava na balança quando você pensou em vir para cá? Olha, a primeira coisa que fala, quando o quando meu, meu empresário me falou assim é, do São Paulo, eu falei assim: Cara, São Paulo é o sonho de todo jogador. Então, assim, a primeira coisa que vem na, na, na cabeça de qualquer atleta é: Cara, todo mundo quer jogar no São Paulo. Você não pensa na pressão, você não pensa. Você pensa, pô, eu vou ter o prazer de vestir essa camisa. Pô, isso para mim é um sonho. Representar esse clube para mim é, é algo surreal. Então isso é, é, extrapola qualquer outro pensamento. E é claro que tem a, a pressão, mas cara, quando a gente tem a motivação de chegar e, e, e de dar o seu melhor e de, e, e de querer construir uma história maravilhosa no clube, de poder ajudar, de poder é, é, Fazer coisas boas com o seu trabalho, cara, quando a motivação ela iguala também essa pressão, as coisas ficam mais tranquilas, mais leves. Mas assim, é, só a motivação de vestir essa camisa, de ter, de poder representar esse grande clube brasileiro e mundial, isso só por si fala mais alto do que qualquer outra preocupação. Rafael, é, você acabou de falar que é o sonho de todo jogador vestir essa camisa e que é surreal vestir essa camisa. Eu queria escutar, nas suas palavras, por que, que é o sonho de todo jogador jogar no São Paulo? Porque é um clube gigantesco, com uma história gigantesca com é, na minha posição, com goleiros que, que fizeram histórias e que. Tem o seu nome guardado até hoje por conta de vestir essa camisa de defender esse clube tão gigante, entendeu? Então, assim, o São Paulo proporcionou ao Rogério em duas Copas do Mundo, por quê? Porque o São Paulo é grande, porque eles conquistam títulos, porque eles disputam, porque, sabe? Então, é um clube que dá uma projeção é, que é, é, é gigantesca. E você ter essa oportunidade de poder construir algo que vai marcar no futebol é o sonho de qualquer jogador. É o meu sonho, eu estou vindo aqui para isso, para poder é, colocar o meu nome na história do clube, para poder ter minha foto aqui, igual eu passo nesses corredores todos os dias aqui. Eu vejo a foto de cada um que conquistou, que lutou. Cara, e, e eu acho que não tem prazer maior do que você passar depois de um tempo e falar assim: ó, para minha filha que vai nascer sendo papai, tá aqui, ó. nesse grupo que conquistou, que ganhou e que marcou uma era no São Paulo. Cerramos então com o goleiro Rafael a apresentação. E antes fazendo uma, do encerramento, o presidente me pediu para fazer uma correção. Anteriormente ele havia falado que eram cinco anos de déficit, e são três. Posto isso, obrigado a todos pela atenção. Rafael, obrigado pela entrevista. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos. Obrigado.